Ciao gente, perché così tante persone sono stanche di studiare tanto e ancora non capire l'inglese? Da li ste maliose c'è da ste učili toliko dugo, a da ste skoro sve zaboravili. Tá querendo viajar o mundo, testar a vida fora, ir pros States, pra Europa, mas fica em choque de não arrumar um trampo porque não fala nada do inglês, né, pai? Beh, studiando due volte a settimana ci vuole una vita a raggiungere degli obiettivi. Entender a letra da sua música favorita. E já pensou oferecer o seu trabalho em outro país? Lição da Sohra, abrimos da Pritcha no inglês. Estudou inglês, mas estudou em escola que não tem nada a ver contigo, né? Você sente o peixe fora d'água, né? Todo mundo boizão, viaja o mundo e tu nunca será tá quebrado. Dali vam nedostaje neko s kim biste vežbali ovo? Ne mora uvek biti tako. Para isso existe a Global Route.